Salve galera, boa noite pra vocês, sejam todos muito bem-vindos e se não sabe onde tá, você caiu de paraquedas no Ghost Riders Podcast, aquele lugar onde a gente faz terapia em grupo, faz fofoca, fala mal dos outros, mais ou menos, é nada, aqui é um lugar onde terreno neutro, espírito livre, o que importa é o amor pelas suas duas rodas e o vento no rosto. Então não importa se anda de patinete, de lambreta, de scooter, big trail, custom, aqui o que vale é o espírito livre, é o amor por andar de moto, por dar rolê, beleza? Esse é seu lugar. Aqueles nossos comentários iniciais de sempre, quer fazer um canal de corte, está liberado. Só lembra de marcar a gente, porque a chefia falou que vai derrubar todo mundo se não marcar, então quebra essa. Segundo importante, você já se inscreveu, mano? Quebra essa. Já clica aí no botão de se inscrever, já deixa seu like agora para garantir que você não vai esquecer no final. E agora nós somos um canal que tem um clube de membros, então se você ainda não faz parte, larga a mão de ser mão de vaca, clica aí embaixo. Você tem acesso a alguns stickers personalizados, eu ia falar exclusivos, mas não sei se é exclusivo, mas são personalizados. Além do nosso grande e-book barra livro, praticamente um best-seller, que só vocês têm acesso, o guia definitivo de como preparar o seu rolê. E alguns itens exclusivos dos parceiros que a gente anuncia aqui. A galera que é membro tem acesso a uns detalhezinhos a mais. Beleza? Fala pessoal, aqui. O pessoal já tá mandando um oi pra você, Torello. Opa! Ah. Oi também então... pra ele. Jean, agora é um boa noite. Se prepara pra uma voz sexy desse rapaz agora. Fala aí, galera. Boa noite. Tudo bem? Bem-vindos ao Ghost Riders Podcast. E hoje o papo vai ser sensacional, hein, Luiz? Vai, hoje tem história, hein? Vambora pra vinheta? Bora! Já voltou aqui? Opa, foi mal, pessoal. Hoje a gente tava conversando com um dos meus convidados que já a gente entrega pra vocês ali fora agora, que a gente conversou uns dias, falou assim, pô, podia trazer o pessoal... do Zapata aqui, né? Eu e o Jean conversando. Eu falei, mano, beleza, a responsabilidade de conversar com os convidados é minha. Deu dois dias, eu recebi a mensagem do Gabriel aqui. Aí falei com o Jean, chupa, trouxa, já consegui. Já era. Então, a gente tá com a galera aqui do Zapata Motoclube, que eu sei que tem história demais. E eu quero agradecer primeiro pela sua mensagem, Gabriel. Show. Que... legal, bom saber. Fico feliz que a gente consiga chegar até os bikers da chegando, por aí, tá chegando. Legal. Tá chegando todos, né? Ah, que bom, cara. Falar de histórias que realmente aconteceu, muito boas. Eu acho importante a gente saber as raízes da coisa, sim, né? É. Até para valorizar o bagulho do jeito que tá hoje. Então sejam bem-vindos. Muito obrigado. Obrigado pela disponibilidade. Uma honra. Prazer é nosso estar aqui. Isso, vocês estão assistindo, o programa é gravado. A gente tá no dia 1º de maio, feriado, os caras estão aqui. Estamos aqui tranquilo, tranquilão. Tranquilo. Que bom. Vale, parabéns, então, muito legal. Sejam bem-vindos de novo e vamos lá, vamos começar a resenha. Vamos. Isso aí, mete marcha. Eu vou começar pelos mais velhos. Então, ô Torello, você, a gente teve uma conversinha nos bastidores ali, você já me deixou com água na boca com um monte de história, cara. É, bastante. Aí você falou pra mim que era de moto A? Uma vida inteira, desde o tempo dos meus pais, dos tios. É. E foi uma febre que nunca parou, né? Até hoje aí, ó. Graças a Deus. Mais de 50 anos você falou ali pra mim, né? Mais de 50 anos. Cara, eu não consigo pensar nisso, eu tenho 42 anos de vida. Eu ando de moto há 20 anos, já acho que é coisa pra caralho, sabe? Não, tipo, mas é também. O clube tem 60 anos, né? Desde que se fundou, na cidade de Ferraz. Na época tinha alguns motociclistas antigos lá, assim, que já tinham motos inglesas, né? O pai e a gente sempre no meio, né? Bicicleta motorizada, enfim. Todos esses que não saem da nossa vida. Isso é muito importante. É, e é uma época que não tinha um acesso tão fácil, né? Igual a gente tem hoje. Tudo difícil, né? Para conserto, para adquirir. Posição financeira também, que era difícil, né? Mas a gente se virava. Dava um jeito de andar, empurrando, mas andava. É mesmo. Aí você falou das motos inglesas aí. Aí só para... como é que era para você ter uma moto inglesa naquela época? Então, na época tinha os mecânicos, né? Tinha o Tatuapé, tinha o Ari... tinha vários mecânicos, o Luiz, eles mexiam só com moto inglesa, moto
que vinha lá de fora, né? Uhum. Peça nem pensar, peça de reposição. Era torneiro, torneiro bom fazendo as peças e tal. Cara. E alguns mecânicos muito bons na época, né? E uns que a moto não andava mesmo. É só a época não tinha condições, claro. Hoje em dia não. Você compra o motor, você compra tudo pela internet, né? Tudo. Hoje é, a gente compra coisa da China como se estivesse comprando dali, né? Sim. Chega de navio. Muito mais fácil, né? Tá. Realmente ali quem andava, quem gostava, né? É. Esse pessoal da antiga que vive andando hoje, né? Pessoal, motociclista antiga vem dessa época aí, ó. Que andava de raça mesmo. Caramba. É. E aí o mecânico tinha que construir a peça. Fazer a peça, tudo, né? E fazia, tinha um cara muito competente, né? Tinha. Uhum. Hoje em dia já o inglês, nosso inglês só mexia com moto inglesa. Uhum. Já faleceu, um homem maravilhoso. E muitos outros aí que já se foram, né? Alguns estão vivos, mas hoje já a tecnologia já é outra, né? Sensor, não, são tempos bem diferentes. Verdade. Mas é legal conhecer essas histórias, porque. Por exemplo, quem andou com essas motos. Pois é. E anda até hoje, né? Porque tem clubes que só andam com moto inglesa, né? Não entra outra moto se não for inglesa, né? Molambos e alguns clubes tradicionais. Sim. Eles têm aquela. É o pré-requisito. É, assim. De ter uma moto inglesa, uma moto americana. Entendi. Isso é importante. Tinha o filtro, né? O filtro, é. Tá, e aí você começou a andar de moto e por que que veio esse negócio, principalmente naquela época, porque hoje a gente sabe, porque vê no Instagram, verdade. A gente vê não sei aonde, recebe um corte, alguém manda no WhatsApp, e como é que veio motoclube pra você? Então, o que acontece, que nós tínhamos um 1960. Cinema, isso não tinha um cinema perto de casa, né, um cinema Azuca, que passava muito filme de faroeste, né? Tá. Inclusive passou um filme do Emiliano Zapata, Viva Zapata, de 1950, né? E passava filmes americanos dos legendários Hells Angels, né? Demônio sobre rodas, Inferno sobre rodas, tudo de bom. Que quem não assistiu esse filme, esses filmes, pelo amor de Deus, assiste. A qualidade não é, ai meu Deus, 4K, Full HD, mas os filmes são muito legais. Então, o que acontece? Aí veio aquela motoclube. O que é um motoclube? Arranjar um pessoal, irmão, que pudesse andar junto, né? Uhum. Fazer viagens juntos e unir a família também no meio e rodar o mundo aí, né? Mas aí foi baseado em assistindo os filmes que veio essa vontade de... Então, a gente assistiu também um filme chamado do Robinson Crusoe, que ele foi se perdendo numa ilha e tal, fizeram lá uma família e a gente falou, vamos fazer isso aí? Mas aqui em Ferraz mesmo, não muito longe. Pode voltar para casa, certo? Mas como? Com cavalo não. Com moto. Mas de moto, como é que ele vai conseguir? Sim, vai conseguir. Tinha um primo meu que tinha uma bicicleta motorizada, azul. E ele deixou a moto lá, nós conseguimos pegar ela. Andamos com ela e tal, né? Depois arranjamos uma outra, que eu tenho um motor até hoje guardado. Caramba, sério? É, do motorzinho que fica pendurado lá. Sei, parece sei. Um robozinho. Um dos, né? Um dos. É, e nome, porra? Esse cara é maravilhoso. Quem? O Zapata. Ele tira dos ricos para dar para os pobres. Ele dá terra para os índios, que ele era um meio mestiço, né? Ah, é? Esse cara é maravilhoso. Vou procurar. Como é que você vai chamar o clube? Vamos pôr o Zapata em homenagem a ele. Legal. É mesmo, vai. Já começamos a andar. E quantas pessoas nessa época? Nessa época já tinha uns 6, 7 que moravam tudo perto. Tudo de Ferrari. E tínhamos bicicletas, já moldadas com pneu grosso atrás, guidãozinho mais alto, né? Quase uma chopper. É, que meu pai era mecânico, mecânico de televisão. Na época, Ferraz era um lugar meio pobre, mas muita gente não tinha acesso à televisão, branco e preto. Nós tínhamos que, meu pai arrumava, e para testar nós assistíamos ali uma semana. Para poder entregar direitinho. Uhum. A gente viu os filmes, né? E a gente se empolgou demais, falou assim, vamos fazer esse clube. Foi indo devagarinho, foi entrando um, foi entrando outro, né? Mas vocês já fizeram colete? Já tinha colete na época? Na época não tinha o colete. Tá. Tinha o nome Zapata, né? Uhum. Porque a gente usava muito colete jeans. Uhum. Porque tinha o jeans na época, né? E de mais fácil acesso também. Mais fácil acesso, mais barato, alpargatas e tal. E na América eles usavam uma jaqueta de couro com colete jeans por cima, uhum. para colocar o nome do clube,
o lugar, enfim, colocar as tarjas, né? E a gente, depois de um tempo, arranjou os coletinhos jeans, né? Escrevemos Zapata, tem até guardado ainda com o nome em caneta e tal, né? Ah, se escreveram de caneta? Canetinha, Zapata e tal. Cara, que legal, cara. E começamos a ir pra Poá, pra Calmon Viana. De bike, bicicleta motorizada? De bike. Tá. Motorizada. E aí foi entrando o pessoal, né? Aí meu pai, ele teve uma motocicleta chamada Velocete, né? E ele tinha um amigo chamado Vanderlei. Ele era um bêbado, mas um bêbado inteligente, gostava de mexer com moto. E ele arranjou a primeira moto, uma Villers, pra gente. Uma moto bacana, com motor, tudo, só que não andava, por enquanto. Tá. Então a gente ia pra lá e pra cá, empurrando. Tinha uma subida em casa lá, a gente punha a moto lá em cima e descia como que nem um rojão. Uma vez dessa, estava eu e meu irmão, a gente bateu lá embaixo, a moto foi e bateu numa vidraça. Meu Deus! Do senhor Bozelli, que era um senhor que vendia terreno. Meu pai teve que pagar a porta lá pro cara lá. Meu Deus! Olha essa história. Eu sempre conto essa história que foi um dos começos, né? Mas foi legal. Machucou um pouquinho, mas sarou. Começo do motoqueiro rebelde. Já. E isso se infiltrou nas nossas veias e até hoje. Né? Muitos altos e baixos, o clube cresceu, diminuiu, faleceu um, faleceu outro. E aí começou a ficar mais fácil a aquisição de moto, né? Pegar uma moto mais velhinha, já começamos a fazer uns trabalhos social também, e foi indo. Aí desenvolveu o clube. E como que foi para sair do clube, do colete jeans, escrito com caneta? Manda uma foto pra gente depois, porque eu tô curioso com esse colete. Tem uns antigos, mas podia ter trazido, né? Acho que o Tio Down, né? O Davi tem um antigo também, ele tem o coletinho esse colete jeans, do... né? Meu. Caralho, e teve o mexicano, que é o principal, depois teve um que é um motor e as peças da Harley Davidson, né? Tá. E tem um que nós fizemos uma cruz com uma mulher, que a gente não admitia mulher que traísse a gente, né? É justo. Sim, tem que respeitar até o machismo, né? É só por... E tem um desse colete que está lá ainda, né? Uhum. Chamado Port de Ubiway, né? Em homenagem ao Steppenwolf, né? Port Rose e tal. E não pode trair, com foguinho embaixo. Mas nunca queimamos ninguém, não. Só como passou de... Passou por várias fases. As meninas eram muito bacanas, né? Por sorte. Mas e aí, beleza, aí passou por tudo isso e... Aí eu tenho perguntas sobre o colete de vocês, mas... Por que que veio esse negócio do colete vermelho? Quando que mudou do jeans pro couro, pro vermelho? Sim. Muito tempo se passou, depois começamos a ficar com mais idade, já começamos a trabalhar, começamos a ter um dinheiro em mãos, né? Aí eu consegui uma Norton, uma Norton inglesa, uhum, né? Uhum. O meu irmão também, trabalhando, conseguiu uma Harley Davidson 44, uma flathead. Eita! Na época. E a gente mudava, a gente trabalhava com caminhão, trabalhava com essas coisas, fazendo entrega. Tinha uma oficina que era para arrumar os caminhões, a gente começou a fazer guidão, começou a fazer as frentes longas, começou a fazer... Tinha muito amigo torneiro, roda grossa, né? Já vai começou a história da customização ali. Já começou a história, ali. Né? A frente Springer, uma parte A frente Springer e tal. Começou a entrar mais gente pro clube, mais gente influente do clube. Tinha o Josino, tinha vários, né? Nós temos 50 Zapata falecidos hoje, né? Tá. Mas assim... E aí, precisamos de uma sede. Abrimos um bar no Jardim Tinoco, né? Tivemos vários bares, tivemos sede em Poá, em Suzano, em São Paulo. Mas o que nos fez crescer mesmo foi a sede... Lá onde que a gente está hoje, que era um bar de frente, né? Que a gente alugou barzinho e tal. Começamos a fazer as reuniões e o pessoal começou a vir, né? Aí cheguei pro Alex, que o Alex, da família Baxman, né? O Pietro também tem, falei, olha, acho que está na hora de a gente mudar o colete. Vamos fazer um colete legal, diferente, né? Mas que cor? Ah, falei, vamos lá pro Braz, vamos escolher uma cor. Caramba, que da hora. Ali chegamos lá, tinha uns marrom bonito,
Tá. Os marrom. Mas como a gente sempre respeitou as cores dos clubes, que na época já tinha um clube chamado Fraternidade, que é um clube irmão nosso, e o colete deles é marrom. Então eu falei, Alex, esse marrom, nós vamos bater de frente com Fraternidade. E tinha um couro vermelho lá, ele falou, que tal aquele? Eu falei assim, ótimo. Vamos pensar que é mais Coca-Cola andante. No começo foi duro, porque tu não tem vergonha, não importa. Todo mundo ficou olhando para mim, pensa que eu sou o quê? Um refrigerante grande. Vamos por esse. Aí nós temos o William, que é o nosso. Ele é artesão também, mexe com madeira e tal. E vamos começar a fazer. Aí, na sede da casa do amigo, nós começamos a se reunir lá, que era meu irmão, eu, o Josino, o Baltazar, todo aquele pessoal da antiga, né? Muitos já se foram e tal. E começamos a fazer os coletes. A vocês mesmo? É. O que acontecia? Aí começamos a fazer a parte tripartite, que até então era um coletinho pequeno, com o nome, tudo, a cidade. Embaixo tinha escrito Amazonas, que foi que nós adquirimos as Amazonas, do Luizão, do Pistão, né? Tá. A gente comprou, o Stefano também, que é do Clube Irão, fundador também está vivo. Legal. E fizemos Zapata, um mexicano, MC, e Ferraz de Vasconcelos. Quem morava em Poá, a gente punha Poá. Quem morava em Suzano, punha Suzano. Ah, tá. E Zapata, a fundação, por enquanto, né? Tá. De começo fizemos 11 coletes. 11. Tem até foto, uma hora a gente vai apresentar essas fotos. Tá, tá, que legal. Isso já foi entregue na casa do Alex Baxman, que tinha uma casa lá. Fizemos a entrega. E aí, quando começou a sair com os coletes vermelhos, foi a sensação. Ah, imagino. Aí, onde que ia, pessoal, nossa, que diferente. Então, porque todos os coletes eram pretos, né? Eu falo agora. Pretos, marrom. Todo mundo preto, aí chega um vermelho. Ah, destaca, né? Diferente. Destaca, né? E assim, aí começou a crescer. Aí já fizemos uma sériezinha lá no bar. Na frente tinha um terreno vazio lá, que nós se apossamos depois, fizemos uma sede, né? A gente, o prefeito era muito amigo da gente, né? O Dema, desde que eu tenho em bom lugar. Da hora. E já começou a crescer. Aí começou a vir gente da Baixada Santista, de Itaquera, de São Paulo, né? Começou a. O pessoal começou a se interessar pela cor do colete, pela cor da história do clube, né? E isso no boca a boca, né? Porque boca a boca. Aí já tinha as motocicletas. De né? Fácil dissipação, assim, da informação, tudo, né? Tudo pela ideia, né? Pelo ideal, que tinha o Zapata antigamente, na verdade. E, assim, certo que muita coisa aconteceu nesse meio aqui. Tá. Não, não, uma coisa mais. Mas aí já começou os planos, né? Do futuro do clube, pô. Sim. Muita gente tinha medo de crescer. Mas não vou conhecer aquele cara, você não vai conhecer, mas você vai passar a conhecer. Lógico. É, mas como é que eu vou deixar ele entrar em casa? Você abre a porta e convida ele. Simples, né? A ideia inicial não era ser grande mesmo, né? É, a ideia inicial era fazer igual o Robinson Crusoe. Tá. Ter uma família que um poderia contar com o outro até a morte. Chama-se lealdade. Boa. Lealdade é uma palavra muito forte, né? Muito. É, muito. Lealdade. Como a palavra samurai significa servir ao seu irmão, né? Então são palavras muito fortes. A gente sempre deu família, primeira família, né? E de um cuidar do outro, de repente o cara vai ficando velho, nós vamos cuidar dele até ele ir embora para outro lugar. Então essa sempre foi a nossa intenção, de um cuidar do outro. Você sabe que ele é um verdadeiro samurai, né, Netão? Ah, é? É faixa preta de karatê, pô. É mesmo? É, treinei bastante, treinei 50 anos. Mas não aprendi muita coisa ainda, não. Não, imagino que não. Eu tento levar ele pro jiu-jitsu, ele corre de mim. Não, eu vou fazer jiu-jitsu com ele, que ele tá na faixa azul já de jiu-jitsu. Já. Levar ele lá com um treininho. Boa. E aí tem os filhos, né? Que os filhos começou a vir. Aí o Torelinho, pô, veio o Dominguinho. E eles tudo no meio da gente, né? Vivenciando aquilo. Teve os filhos do nosso Zapata, teve o filho do Damil, teve o filho do meu irmão. Depois veio o Crisper, o Jonathan, né? Depois tem o Júnior também, que está sempre com a gente uma vida inteira, né? E todos esses filhos sempre andando no nosso meio. As filhas, né? E as mulheres? O que fazer com as mulheres? A história do Emiliano Zapata, ele tinha lá as soldadas dele, as soldadeiras. É. São as Adelitas, né? E elas que faziam o trabalho social, né? Não presta, então já vai. Bom,
Como disse um brother nosso aqui, elas que usavam o cortador de unha, né? Isso, ele é usado ainda. Nossa, esse trabalho para Emiliano Zapata. Né? É, criamos lá soldadeiras, né? Uhum. Onde a Cris, minha esposa, Cris, tem a esposa do Marquinho, tem várias esposas lá que são. Também. A Yolanda, nossa, irmã da minha mãe, irmã da Cristina, eles são irmãs assim, desde pequenas, juntas. Sim. Uma ajudando a outra sempre. Une a família, né? Quando eu, depois de um sempre tempo já, juntas, que eu me tornei Zapata, minha mãe quis participar da soldadeira. E ela tá sempre junto com a gente, né? É. Yolanda tem a minha idade hoje, ela vai para todo canto. Pega a Cristina, vambora. Tem a Karina, tem a família. Então tem várias mulheres, elas dão um suporte pra gente. As comidas, né? Ajuda, umas festas. Elas vão. E tem as filhas e as netas, que estão já no caminho. Pequenininhas, né? Tem tudo. É, o ideal une, e quando acho que a gente fala, o Jean é bem cético com um monte de coisa, mas é um negócio que a gente concorda sobre a energia, né? Energia. O negócio, o ideal une, a energia é boa, o negócio é bom, a tendência é que atraia os nossos, né? Então, filho, esposa, geralmente quer participar, porque o negócio família, é legal. Família, né? Exatamente, e tem, por exemplo, hoje nós temos operando mil e poucos Zapatas, né? Por aí, né? Chefe, por aí. E tem as esposas, cada um mora num lugar, né? É. E tem algumas esposas que aderiram a fazer um outro motoclube, né? Ah, também tá. Normal. Uhum. Tem um pessoal lá do Fio, né? As esposas têm um clube. Tem as Persepolis da Baixada. Mas estão todas sempre juntas. Que legal. Todas unindo, né? E tem os filhos de Zapata, né? Os filhos que já... O papai quer ser Zapata. Ele já começa com um coletinho jeans. Tá. Pintadinho de vermelho. Filho de Zapata, neto de Zapata, né? Que da hora, mulher. Quando tem algumas crianças que não são filhos, eles são aliadinhos Zapata, eles são aliados. Tipo um amigo do filho, assim, aí? É amigo do filho, tá. Eles são nossos aliadinhos, né? Uhum. Futuro Zapata. Suporte 26, que é suporte da letra Z, que é o nosso suportinho. E a cidade de origem, né? Uhum. Eles fazem a reuniãozinha deles, tudo. Legal. É, cara, isso daí acontece muito, porque você pega um exemplo aí que isso. Eu mesmo vi. Mais próximo. Você pega um. Vou puxar aqui. Você pega um exemplo mesmo próximo, é o filho do Joe, né? Que ele sempre teve o colete de filho de Zapata, só que agora ele tá de maior já. Já pegou o colete e vermelho. E fazia um tempinho que eu não via ele, e aí ele agora tava. Agora ele lá, é Zapata. Ele é Zapata. Agora ele é mesmo legal. Zapata. É por exemplo, quando a pessoa, quando o filho é muito assíduo, tá sempre junto. Logicamente, quando ele pegar o colete, ele já entra de meio escudo, né? Dependendo... Sim, sim, dependendo do caso. E tem uns que vai começar a história de próspero, liso, meio escudo, e quando chegar a hora que o padrinho ou o pai está apto a ser um oficial, já coloca o colete oficial nele. Que tudo tem um tempo, né? Todos têm um tempo. E cada um tem um tempo, né? Tem. Às vezes você é precisa de 6 meses, eu preciso de 2 anos para atingir a, faz parte, é a assim mesma mesmo. Maturidade. Isso rola também. É o Alex Bach, ele demorou 7 anos só. Ele está 35 anos com a gente só. Caramba. Esse é um exemplo de perseverança. Ele é meio doido. Tem vários exemplos. Vários exemplos. É mesmo? A esposa dele tem outro clube também, que são as Malditas, né? É. Elas opcionaram. Los Malditos, né? Chefe. Los Malditos. Né? Los Malditos. Isso. Ele também é um maldito. Brincando. Daqui, aqui de boa. Espero que ele não se chateie lá. Ele está acostumado já. Então, beleza. Está acostumado, a gente enche o saco dele, normal. Não tá em casa. De boa. Mas ainda sobre o colete, só porque aí eu tenho umas perguntas. E por, se você viu lá no filme, Zapata, por que a referência mexicana? Que eu acho que eu boiei aí. Emiliano isso, né? Zapata. É mexicano. Ele é mexicano. É, mexicano. Eu não foi, né? O... Foi. A história dele é mexicana, né? Ele mora em Ananecuilco, perto de Morelos, né? Tá, agora caiu a ficha. Um tempo atrás, o Gabriel fez a ponte lá, tem um Chacon. O Chacon é Zapata nosso do México. Ah. Inclusive hoje, o Denis, nosso diretor, vai mandar 2 coletes da soldadeira para as esposas do Trisol. Trisol é de Morelos, né? Acho que é Morelos, é isso. De Morelos, e o Chacon é de Ananecuilco. É pertinho da casa do neto do Emiliano Zapata, o Jorge. Caramba, que vai receber o colete também logo dele. Já legal. Tá lá o colete. Ah, Zapata é? Dele.
Mosquito México e tal. É, a gente fala que, né, acho que já tem alguns anos já que entraram os mexicanos no Clube Zapata, né? Tá. E eles aderiram, né, porque, pô, a gente, esse Motoclube Zapata, né, fundação no Brasil, é do Brasil, mas foi uma homenagem a Emiliano Zapata. Então, assim, os caras de lá, a gente fala que é os bigodinhos real, né? É os bigodinhos de verdade. Então, pra gente foi uma felicidade quando teve essa ponte aí dos caras querer fazer parte, porque eles também ficaram muito assim impressionados com o que era o Zapata e eles queriam fazer parte. E aí a gente fez essa ponte, né? Hoje tem o Chacon lá, tem o Trissol, tem uma galera lá que tá, que tá com esse colete aqui que a gente usa hoje lá, rodando de moto. A gente está sempre em contato aí. Legal. Com a galera. A gente, você faz uma reunião online, né? Que o Gabriel fala um pouco espanhol. Uhum. Bem ele... pouquinho. Bem pouquinho. Mas ajuda, né? E ele está sempre falando com o bem Chacon pouquinho. Tal, né? Pessoal. Uhum. E temos a Zapata também na França, que é... são da Legião Estrangeira. Tem três Zapata lá. É. Nome? Está o Daniel lá, né? O Danielzinho. O Danielzinho, né? O nossa facção chama? Le Progresso. Le Progresso. É que assim, quando o pessoal fala assim, né, que tem, dependendo do motoclube, chama de divisão. Sim. Ou chama de chapter, né? Chapter. No Zapata a gente denomina facção. E cada subsede, que é uma facção, tem um nome. Então, legal. Por exemplo, Ferraz de Vasconcelos, onde nasceu, né, o Zapata Motoclube, chama-se Comando Central. Né? Tá. Então tem vários nomes, Los Borrachos, normalmente é referências mexicanas. Tá. Los Borrachos, que será, é. Né? Porque será. Não, e é lá de Pirassununga, né? 51, os caras fizeram isso daí. Tá. E por exemplo, a gente vai abrir uma facção, a gente escolhe um nome artístico para a facção, né? Uhum. Comando Central, acho que foi o Christopher com o tijolinho, né? Foi. O que bolou, foi. Comando Central. Quem nasceu lá? Uhum. É o Comando Central, né? Tá. E a última agora chama-se Cabala. Cabala é um nome forte, Cabala. Em Itanhaém, né? Itanhaém. Itanhaém. Já nós vamos teve Campinas já agora que já formou também, chama El Chapan, né? El Chapan, Sorocaba. Então é quando o cara vai falar a sua facção, Campinas ele fala teu nome. Desculpa, Campinas é, ele, Mariachi. É Mariachi, Chapan é Sorocaba, Mariachi. Isso mesmo. Aí quando ele vai se referir à facção, ele chama pelo nome. Aí eu sou de Cabala. Normalmente Mariachi, facilita muito a vida, porque a gente fala, o Murilo. Murilo da onde? Tem 5, 6 Murilo. Não, Murilo lá da... Da Mariachi, aí já sabe quem que é. Tem a facção Black, uma das primeiras, depois da Red, que foi feita Black. Por que Black, né? Por quê? É o Luciano, é o Black, é tudo meus filhos neguinho. Ah, pronta pra caramba. Hoje eles estão muito sossegadinhos, são gente mesmo hoje, né? Mas a nossa Black, assim, quando tinha alguma coisinha, eles iam, resolviam, legal numa boa. Tal. Sim, tipo a Blacklist. Sei. Tem uma Zona Sul aqui, Rio de Janeiro. Tem a Red lá de Mogaguá, que os caras tomam muito sol, é fica vermelho, aí chama de Red, é a Red. Era uma estação de trem e o Uga, nosso Zapata, ele apossou. É tudo apossador. Tá. Nós estamos lá há quantos anos? 20? Fez agora, quantos foi? 20? 23, 23 anos. 22 ou 23, né? De... A estação, nós pintamos tudo e a nossa facção lá. Chama-se facção Red, né? É dentro de uma antiga estação de trem. É na antiga estação de trem. Os caras conseguiram o espaço lá e ficou para Zapata. Tá. Nossa, lá que legal, há muito tempo, cara. E é enorme a facção lá. Muito é grande a subsede. Imagina, lá, você, tudo, pô, né? Legal, vai ser uma honra conhecer. E aí é aquilo, a subsede tá ali, você anda 2 minutos, tá na beira da praia. E tem lá. Ceará. Que ruim. A galera vai para lá, tem nego que vai lá, fica uma semana. Os caras vão pra curtir. Era só uma visita, aí vai. O cara vai lá para curtir. Nós temos Zapata, a mulher dele está aposentada e ele também não trabalha. Não sei se começou a trabalhar agora, o Caverna. Ou ele vai passear e quer morar. Eu não tenho responsabilidade, vou morar aqui mesmo. A mulher dele falou, eu assino embaixo. Vai. Pode ir, tranquilo. Você falou de rolê aí que vai e quer ficar. Outra história que eu estou curioso, que ela foi iniciada nos bastidores, foi um passeio que você foi dar daqui ali. E voltou depois de 40 dias. Como é que foi? Foi, né? Foi um passeiozinho em 82, isso foi em fevereiro. Ontem, praticamente. Foi, pegamos o Luizão. 42 anos atrás. Tinha nem nascido. Anos atrás. Pegamos o Luizão, o Betinho, né? O Betinho tava lá com a piscina dele, tava meio tristinho. Falei, o que você tem, Betinho? Ah, tô meio triste. Tô numa mesmice lascada, mesmice. Meio chateadinho. Falei, então você vai acabar com essa mesmice hoje. Você é casado, eu tenho meu filhinho, minha mulher.
Fala que você vai ficar uns 2-3 dias fora. 2-3 dias. Aí pegamos o Luizão, puta de um biker, né? Luizão da Amazônia. Puta, é. Fomos nós três. Ficamos 40 dias rodando pra todo lugar. 40 dias, mano. Meu tanque tinha 60 litros, cabia de gasolina. 60 litros? 60 litros. Imagina. Caralho, era um caixão de defunto com 60 litros. A gente andava, a gasolina era 50 centavos. Tá rindo aí. A minha moto tem 8 litros, cara. E eu tô aqui pensando, meu sonho. Dá pra andar 100 km? 8 litros pega 100 km? 120. 120, tá 120. Bom. Tá bom. Mais o tubinho que eu coloquei atrás pra poder colocar mais um gole pra poder chegar. Eu sei que nós ficamos rodando e tal. Na época eu levei uma nota de 50. Não acabava o dinheiro. Era caipirinha, de vodka, não sei o que lá. E a turma gostava da gente, pagava as coisas. Dormia dentro de um carro, vamos dormir em qualquer lugar. Menos em hotel. Mais barato. O que aconteceu? Acabou o dinheiro. E agora? Você, Betinho, é o seguinte. Vai para São Paulo, vê se consegue uma verba. Não vou ver se nós chegamos até o Amazonas. Mas vocês estavam aonde nesse momento? Nós estávamos em Belo Horizonte, indo para passar. Caralho, estava longe para caralho. Tava longe. E eu sei que o Betinho veio conseguindo um dinheirinho lá, muito pouquinho, né? Uhum. Acho que não dá para nada, bicho. Ah, vamos voltar. Mas espera, o cara veio de Belo Horizonte para São Paulo e voltou até lá. Ele foi, pegou uma carona, lá, e levou, pegou dinheiro. O meu irmão tinha um depósito, coitado, eu larguei ele na mão lá, né, 40 dias. E arranjou um dinheirinho para poder voltar para casa. Aí voltamos, triste, né? Pegou uma Fernão Dias, putz, vai voltar para casa, tá tão bom. É, não acabou o dinheiro, velho. Aí despedimos. E aí eu liguei pro meu irmão, aí Mingo, tô chegando para te ajudar. Porra, você me ferrou 40 dias. Mas eu tenho um negócio bom para te falar. O que que foi, ô Torello? Ô amigo, eu ganhei. Ele tinha uma sorte com o jogo de puxo. Ele ganhou 5 pau. Por que você não falou antes? Você mandava o dinheiro que ele ia lá para Amazonas. Você vai trabalhar, vagabundo. Aí voltamos. Ficamos. Aí voltou. Aí acabou o rolê. É, 2-3 dias virou 40. Virou 40 dias. Mas aí se acabou o dinheiro, como é que vocês voltaram, cara? Pra São Paulo. Foi quando ele voltou, na carona, pegou um dinheiro que deu pra gente fazer a volta na gasolina. Ah, tá bom. Porque a gasolina na época era 50 centavos. Tá vendo? Sim. 82, né? 82, é isso? 82, né? E foi uma das viagens, assim, teve várias outras maravilhosas, tudo, né? E mesmo agora, nós fazendo as viagens, tem uma viagem que ele fosse com o Zapata aí, o que aconteceu lá na Nossa, viagem lá? Senhora. Não, é que assim, né, a gente tá aqui com o Torelão, mas tem muito mais história, né? Você vê, cara, contar a história de 82. Mas a gente tem uma última recente aí, que a gente foi pro Mato Grosso, né, chefe? Mato Grosso. A gente foi pra Ponta... Não, não é Ponta Porã, é Presidente Epitácio. Tá. Presidente Epitácio. E aí a gente... É na divisa, né, Presidente Epitácio? Isso, bem na divisa. Bem ali coladinho. Você chegou lá na onde a gente tava, você via a placa ali, Mato Grosso já tava do lado. E eu lembro que foi fevereiro do ano passado, né, chefe? Que a gente foi. E era uma época que assim, fevereiro, janeiro e fevereiro do ano passado, como é que tava? Chuva. Chuva. Chuva todo dia. Chuva. Todo dia tava chovendo muito, cara. Então, e aí, pô, os caras marcou, tem que ir. Não, vamos na chuva. Pega a capa, vambora. Não é bike. É, vambora. Até aí, tudo bem, a parte da chuva, tranquilo, cara. A gente vai dando risada, vai feliz. Eu lembro que a gente parava no posto, aí os caras tiravam a capa, aí dava uma... Torcida, né? Ter, aí pá, aquele cheiro de cachorro molhado. Aquele mano. Cheiro de cachorro molhado é assim mesmo. Gostoso. E aí a gente chegando ali na Castelo, né? A gente tava na Castelo e rodando. E eu lembro que eu saí pra encontrar os caras 3 horas da manhã. A viagem dizia, né? Acho que era de 700 e poucos quilômetros, né? 750 por aí. E eu saí de casa 3 horas da manhã, chegamos... Na hora que eu cheguei, eu saí de casa, assim, eu olhei pro céu, cara, tava limpo. Eu falei, nossa, cara, que maravilha, acho que não vai chover, não. Uhum. A gente vai de boa, né, nesse rolê. Cara, de Suzano pra Ferraz ali, que é pertinho, na hora que eu cheguei... Eu chegando na sede, lavou o chão, dei água. E água. E eu lembro que eu não tava conseguindo enxergar, deu embaçado no capacete, o tijolinho tava do lado, na estação, assim, ó, botando a... Colocando a capa, ele me viu passar, acho que ele gritou, eu passei e nem vi ele. Aí cheguei na sede, daqui a pouco ele chega, pô, te vi lá atrás, você nem parou. Eu falei, pô, não tô enxergando nada, preciso dar uma limpada aqui na viseira. Aí a gente foi, cara, fomos pra Presidente Epitácio. Chegou lá na Castelo Branco,
E a gente tinha parado uma vez só, num posto pra abastecer e tal, deixar tudo certinho e vamos, toca o barco. Isso na madrugadona. Tá. E aí, cara, de repente, eu olhei no retrovisor, quem tava com a gente era o JC. O JC tava com uma Twister. O JC é o meio escudo nosso, um zapatinha. Uma, tá. Ele mexe com um negócio de bombeiro, essas coisas, né? Tá. Bacana ele. Ele tava com uma Twister e eu não sei o que ele fez, cara, que ele colocou um alforje de cada lado ali na Twister pra levar as coisinhas dele, né, na viagem, tranquilo. De repente, esse JC passa do nosso lado parecendo o Cometa Harley, cara. É. Na chuva, pegando fogo. Pegando fogo, cara. E eu olhei assim e falei, nossa. A tocha, o verdadeiro Ghost Rider. É. Verdadeiro Ghost Rider. É. Aí a gente, ele parou assim no posto, eu falei, meu Deus. Aí a gente encostou, falei, o que aconteceu, JC? Ele falou, eu não sei. Aí o que aconteceu? As borrachas do alforge encostou no escapamento e pegou fogo. Puta que pariu. Aí a gente parou, ele tirando as coisas e o alforge derretendo. Nossa, e a gente tirando do escapamento. E ele tava desesperado, JC, eu gosto muito de você. Mas ele desesperado assim, ele, meu Deus, meu shampoo. Eu falei, você trouxe shampoo pra viagem? E ele é careca, mano. Ele tem só uns fiozinhos aqui, ó. Eu falei, pra que você trouxe shampoo? Você derreteu o shampoo aí, pô, na viagem. Mas, cara, tem umas histórias que a gente nunca mais esquece. Cara. E aí a gente foi zoando ele o caminho inteiro, foda, até chegar lá. A gente chegou, era umas meio-dia. A gente saía assim. Mó barato. O pessoal da antiga, né? Aquele pessoal da antiga, o pessoal dos Falcões, Dragões, o Cigano, que é dos Corvos, o próprio Elcio. O Elcio saía lá com as Amazonas, ele e o irmão dele, parava em casa, ninguém, vou dar uma volta, vamos. Saía o Ditinho das Pamonhas, saía um par de Amazonas, né? Uhum. Parar num lugar, vocês vão tomar uma cerveja? Dá um pingado e um pão com manteiga, por favor. Vivia, era pingadinho e tal, né? E quando a gente saía, chapava os cocos mesmo, aí começava a distribuição, sai pra casa, vai com Deus, toma cuidado, vai com Deus, toma cuidado. E teve um dia que sobrou eu e o Elcio. Ele pensa que numa vaca começou a chover. Tá chovendo, pô, é bom que vai sarar a gente. Ele foi mijar, ele caiu e falou assim, Torello, tá chovendo água quente, filho. Tô vendo. Se mijou todo, vai, puta que pariu, só me dá trabalho, nego, pelo amor de Deus. Vamos pra casa. Aí, morava perto do Parque do Carmo lá, levamos ele, guardamos a moto dele lá, e eu precisava ir embora pra trabalhar, ele roncando lá, aí eu falei, porra, é o senhor, abre a porta, ela precisa ir embora, caralho. Abre a porta, pede pro Torello. Aí, fudeu. Não aí, tá legal. É assim, todo final de semana a gente pegava o pessoal do nosso clube, saía com esse pessoal das antigas, né? Sim. Assim, sempre junto, sempre curtindo legal. É muita história, né? Uhum. Pessoal, tem bastante. Um monte de foro também. Claro. Mas assim, se juntar a lealdade, a energia que a gente falou, que une e tal, e aí mais o tempo junto, cara, não tem como dar coisa diferente. Não é, tem, é só alegria. Não tem dinheiro que compra, né, cara? É que a gente esquece dos nomes, mas assim, quando eu tô falando, rede aqui, toda essa pessoa que tivemos junto, né? Sim. Uma vida. É, muitos estão em outros clubes, tudo, né? Clube Rio de Janeiro, tem uns que estão no Japão, todos, mas a gente, com carinho, claro. As coisas que a gente fazia junto, né? Era muito legal. Mesmo a estrada se separando, a gente não precisa ficar longe, né? Não, a internet serviu para isso, a gente pode trocar uma ideia. Nunca está longe, né? Assim, por mais longe que esteja, você sempre está falando de alguém que está perto de você. Sim. Nunca se esquece, né? E Zapata tem uma povo. Coisa na estrada que é zero pressa, né? Vixe, a gente tem zero pressa de chegar, zero pressa de ir embora. É. Essa última viagem aí, ele tá calmo. Essa do Presidente Epitácio? Não, essa não, pelo amor de Deus. Eu fui com uma motinha 125. Ele tá falando de Pirassununga agora, foi na semana passada. Tá. Eu falei, olha, tá com uma 1200, o outro tá com uma Harley, dele só, se alguém me passar, vai ter 26 dias de gancho. A porra não passa dos 60, 70. A filho, fui eu e meu filho, aí fomos lá com o cacheirinho, e eu falei, não vou deixar eles fazer um comboio, só vai pra frente, né? Sim. Nós somos nós três, lá, 80, nossa, a moto corria, 80, 70, sabe? Uhum. Uma coisa eu fiquei despreocupado, gasolina. Não gastou nada. Não gasta nada, na volta, o pessoal, você vai embora que hora? Umas 9 horas.
Acho que eu vou antes, viu? Porque vocês me encontram no caminho, né? Fui eu e meu filho. Fizemos um tour lá e tal. Até o cacheiro que anda devagar, disse, ó, acho que eu vou demorar mais um pouco aqui. Essa foi a festa agora de Pirassununga, da Los Borrachos, né? Que Los fez Borrachos. 20 anos, né? 20 e poucos 20 anos de subsede. Aí os caras são. A subsede de lá, então. É, são, uma das primeiras sedes, feita em 82. Caramba. Lá tem a família Traubach, né? Tem o, tá, o Lica. Não, salve pro Lica aí, pô. O Lica, ele pegou o colete de Rasta la Muerte. É. Dentro dos padrões do nosso colete existe a camiseta, quando começa, aí vem o colete pelado. Conforme o tempo, conforme o padrinho, meio escudo. Aí vai rodar, vai conhecer todas as facções que puder. Não digo lá pra longe, né? Porque. Tá, não. É a caminhada. A gasolina não custa mais 50 centavos. É, não dá mais para ir tão longe. Quando o cara começa a aprontar muito, você fala, você vai conhecer o México. Então nunca vou receber o colete fechado. Então você melhora esse seu jeito. Então se comporta. Aí melhora. Pega o colete fechado, oficial, né? Tá. Passando um tempo, ele vai ser, como eu tinha honrado, 10 anos de clube. Você para ficar 10 anos no clube, tem que gostar. É. 15 anos, chama-se veterano. Legal. Já paga metade da mensalidade, né? O veterano pagava metade, né? Depois passou, depois passou a ficar isento, é. De 20 anos para cima, tinha o Rasta la Muerte. O que, que é o Rasta? O Rasta é uma pessoa que entra pro Rasta, não pode mais sair do clube, né? Se sair, tem que deixar os bens. A mulher, se for bonito, fica, se for feinha, me leva. Né? Mas depois de 20 anos, Brasil, se for. Isso aí é só um fato pitoresco. Tá só aumentando. É um cara que vai correr pelo clube. Tem um problema lá, Gabriel, tem um problema lá em Manaus. O Rasta la Muerte vai lá e resolve. Tá. É um cara que vai ter um tempo livre. O clube, logicamente, o clube ajuda em tudo, né? Lógico. O clube dá apoio justo, financeiro. É justo também, né? Porque é justo. O cara sair daqui para ir no Amazonas não, não, sim, é, vai ter todo... não é em Pirassununga. Sim, o tema próprio... nossa facção em Amazonas, que é o Harley, né? Uhum. Tem lá. O próprio nome faz jus, né? O Rasta la Muerte, Rasta la Muerte, né? Uhum. Que é o Até a Morte. Sim. Até a Morte. Esse não sai. Mas também o cara que ficou 20 anos, 10. Hoje em dia, você olha e fala, brother, é difícil ver uma pessoa sim, 10 anos. É que hoje em dia existe indicação também, dentro do Rasta la Muerte. Tem 20 anos, existem caras que pegam com um pouco menos também. Por quê? Capacidade. Tá. O cara que tá, por exemplo, tá. Hoje você tá com quantos anos em clubes? 5, 6 anos. Eu tô com 5. 5 anos. 5 completos, né? 5 anos de clube, o cara tá fazendo. Ele é tesoureiro. Ele é tesoureiro nacional. E do comando central. Quer dizer, tem pessoas que pegaram o Rasta com menos tempo, por quê? A capacidade e o envolvimento com o clube. Entendeu? Quer dizer, então hoje temos assim uma abertura nesses 20 anos. Tem cara com 20 anos e o cara chegou para mim, quando é que você Rasta la Muerte? Nessa vida não, mas na outra talvez. Mas por quê? Pelo amor de Deus, né? Vamos viver o clube, né? Porque... essa é a nossa vida, mais. Não é brincar de ser zapata, é zapata mesmo. Geralmente quem pergunta é quem não merece. Tem isso também. Porque quem merece ganha. Sim, às vezes tem uns menininhos emocionados que, pô, já tá um tempinho de clube, mas fica, pô, eu quero fechar o colete, quando é que eu vou fechar o colete? Cara, se você cobrar mais pra fechar vez, o colete, é pior. Não vai receber. É melhor, curte aquele. A pessoa tem que curtir aquele momento de. Pô, você entrou. Segue estrada. Você entrou no clube, você vai usar o colete liso, depois você vai passar por um meio escudo. Quando for a hora, você vai ser indicado para fechar e tal. E passa o tempo, vira veterano, tem todo um processo. Legal. E assim, por exemplo, eu tenho muito amigo meu amigo de infância. Pô, eu tenho vários amigos, né? Uma vida toda junto lá. Torello, eu quero ser Zapata. E eu conheço a esposa, conheço os filhos. E eu falo, sabe, eu falo, cara, você sabe que eu te amo, né? Você é meu irmão, melhor você ficar com a sua esposa. Que na Black chegou um tempo que 80% era tudo largado. A mulher não aguentava. Ele preferia ficar no clube.
Facção Black. É, as mulheres têm que ter paciência. Tem que ter paciência. Tem que ter paciência, né? Com quem é zapato. Isso, isso é importante pra mulherada que estiver assistindo aí. Tem que ter paciência. Normalmente, o cara de motoclube toma um pouco do tempo mesmo, cara. Quando as mulheres não conhecem o que é ser o zapato lá dentro, quando elas vão lá pela primeira vez, elas veem as soldadeiras, as crianças brincando, todo mundo lá junto, as mulheres ajudando, fazendo comida. Aí fala, peraí, não é isso que eu pensei num clube. Quando eu vejo os clubes americanos, que é uma orgia lascada, né? Um striptease, polidense no meio. Então, o que acontece? Elas viram soldadeiras. Legal. E começam a fazer parte desse mundo nosso. E vê que não tem assim... O que elas estavam preocupadas, não era para se preocupar. Que é uma coisa legal, entendeu? Não vou dizer que não tem mais festa, que a gente não leva as esposas, né? De repente tem uma situação que tem que resolver. Eu não vou levar a esposa, de repente, né? Sim, normalmente quando são reuniões, né, chefe? Então, as reuniões ali mais importantes, coisa para resolver do clube, aí tem que rodar uns KM a mais e tal, então aí acontece. Quando eu vou, sabe, minha esposa... Ela está focada em resolver um problema. Sim, não é um rolê, né? Não é, sim, não é um passeio. Normalmente não é um passeio, né? Quando assim, chega para Cris, eu não vou te levar. É, quer dizer, minha mulher é muito legal. Sim, ela... Não vou te levar, mas por quê? Vai ter briga? Não, eles vão lançar lá um striptease e nós vamos ver se tá bom. Ela sabe que a gente vai brincar, vai se divertir e tal. E nós tivemos uma sede em Mogi, a gente ia toda quarta-feira para Mogi. Tá. E levava as esposas, filhinhos, menino era pequenininho, né? E na volta nós tínhamos o Zapata, que era advogado, o primo dele tinha uma chamada Las Comadres. E na volta nós parava todo mundo nas comadres, que era uma boate, né? Eu não sou dessa época, viu? Tá? E as esposas? Eu senti aí uma tirada de corpo fora, mas... Eu não sou dessa época. A esposa, viu? Isso foi antes, viu? O Gabriel tem nada a ver com isso. Fabi, ele não ia. Bom, beijo pra minha esposa, Fabi. E ficar tomando conta das motos fora? Foi em 82 isso aí, né? Chegava lá, o Emiliano era pequenininho, as meninas fazendo um strip e tal, o Alex com a mulher, todo mundo com as esposas e tal, né? E o dono lá era amigo da gente, já vinha com guaraná, cerveja e tal, gastava lá, né? E a Cristina curtia mesmo, né? Sempre curtiu legal, sempre teve confiança com tudo que a gente... Aí tinha um cara lá, chegou assim, opa, puta nova no pedaço, aqui não, malandro, aqui é a esposa, você traz a esposa aqui, elas têm que ver onde que a gente anda. Foi tirado numa boa, o cara depois pediu desculpa, claro, tal, né? Mas assim, tudo numa boa, saiu de lá, e em boa, pena que acabou a facção, né? Aí parou com essas coisas. Que pena. Mas era muito legal, ele dava muita risada, se curtia legal. Uhum. Fabi, não ia, tá? Ele não riu nesses momentos, ele não estava participando. É, não, você viu ele falar que Emiliano é o filho dele, né? Tem um filho que chama Emiliano, ó, você vê que é uma homenagem, né? E você viu que ele falou que Emiliano era pequenininho, então quando Emiliano era pequenininho, eu nem tinha entrado no... Não estava no clube. Tem como provar. Boa, não, já, legal já deixar os caminhos aí para interpretação, para não ter problema. Mas assim, o clube é maravilhoso, está caminhando assim numa diretoria maravilhosa, tudo corre, tudo certinho, bonitinho, as facções crescendo, né, tudo. Os nossos filhos, na verdade a gente cara, toda essa zapataela como filho, como irmãos, né? É uma família, né? É uma família. É porque, como você, já que você citou aí, vocês citaram que tem os lugares que tem que ir, que tem que estar junto, e os lugares que são facultativos, vamos chamar assim, pelo que eu entendi, estão juntos também. Sim. Então, mano, é uma família. Cada colete que o Torello faz, né? É para um filho, né? Tratado como para um filho mesmo, porque é aquilo que a gente estava conversando antes. Você falou, pô, mas é isso mesmo? Não, cada colete ele é artesanal e é diferente, né? É tudo. Ah, é? É diferente. Pelo tamanho, tudo. Artesanal? Tudo. Começa cortando o couro, pintando esse corinho aqui, o nome. Depois corta, põe todos os arrebites, cara. Monta ele, passa o fitilho, escreve tudo. Aí depois vem, faz bolsa se precisar e passa um produto para deixar ele mais resistente ao tempo, né? Sim. É, muito legal, bem artesanal mesmo.
Totalmente artesanal. Que legal. Então cada colete é único. É. Sim, sim. Nenhum é igual ao outro. Completamente diferente. Ah, e aí, por exemplo, aí a gente até brincou lá fora. Tomei a liberdade de brincar sem ter muito. Sei que corri riscos. Mas aí você falou que pediu um colete novo. Aí é a mesma coisa. É outro artesanal que é diferente do primeiro. Diferente do primeiro. Esse que eu estou usando aqui, ele é novo, né? Eu peguei, acho que foi no ano passado, né, chefe? Mas eu tenho meu, eu tenho o meu mais velhinho lá em casa. Lá. Sim, sim. Ele está um pouquinho mais escuro, né? Com o tempo vai dando um desgaste. Mas esse daqui também já tá cheio de mosquito, já de estrada, né? De não, boa. É isso. Mas, cara, que legal o negócio do artesanal, assim, né? Aí eu já tô olhando de vocês aqui para ver a diferença, né? Depois eu vou abrir ele na mesa para ver como é que ele tá legalzinho. Tá. Não, relaxa. Esse do chefe aqui tá um pouquinho mais antiguinho, né? Já. É, um pouquinho, né? Ele tem uns coletes novos, mas se eu perguntar para ele qual que é o que ele mais gosta, é esse. É esse aqui. Ah, bom, eu não sei você, né? Mas dá para ver pelo colete. A gente tem apego com as coisas mais velhas. Tá mais confortável, sim, já tá no formato, sim. Já tá certinho. É legal. Tem uma história, né? Tem uma história. Tem uma muita história. Eu tenho vários coletes que já usei com o tempo, né? Tá tudo penduradinho lá. Legal. É uma história legal, né? E tem os filhos também, né? Que usam os coletinhos, né? O Torelinho, o coletinho parece um pau, né? Meu filho, tá grandão agora, ele põe metade do colete no corpo só. Eu fiz um coletinho pra ele novo, só que tava meio baby look, ele não gosta. Eu fiz, tem que mostrar que você. Físico, né? Físico. Uhum. Mas ele vai usar. O Eros me mandou mensagem essa semana e falou: Gabriel, preciso fazer um pedido de colete novo aí pro Torello. Eu falei: mas o que ia acontecer? Ele falou: não, o meu tá no umbigo, cara. Tá difícil de usar, eu preciso. Tem um tal de avestruz nosso lá? Meu Deus. O bicho é grande, né? É grandinho. Avestruz, muito legal também. É, pelo apelido eu tô imaginando que o cara, no mínimo uns 3 metros de altura. Porque... Ele é fortinho. Ele é bem forte, né? Os caras falam que teve que matar um boi pra fazer o colete. Eu fiz o colete, ele ficou na barriga, ele teve que aumentar, uma tala larga, né? Agora ficou bom pra ele. Caramba, tá, aí, pô, deixa eu voltar aqui pras perguntas. Bom, legal o colete, mas aí, peraí, eu tenho... Aí, olhando pro colete agora, eu fiquei com duas curiosidades. Eu vi que os pins têm diferentes... tem algum motivo isso? Provavelmente sim, mas... Como é, por exemplo, ele tem um losango ali sim. O senhor não tem. Aí o senhor tem um pin aqui que ele não tem. Na verdade, assim, né? O que acontece dentro do Zapata, tem alguns caras que fazem, tipo, uma espécie de arte. Eles fazem um mexicaninho. Tá. Então você vai ver muitos Zapata... tem uns artesanais. Isaías. O Tio Ia, né? O 35 anos de clube, ele mexe com... Nossa. Isaías, ele faz... Esse é um dos veteranos lá, né? Ele é veterano. Se sair, tem que deixar a mulher e os bens. Ele tem uns 20 filhos, ele falou assim, que não dá nem pra sair, porque ele nem quer os 20 filhos, né? Nem cuidar deles não vai dar o caixa dos apos. 20 filhos e 70 namoradas. Esse bicho é fogo. Mas assim, uma pessoa maravilhosa. Ele é hippie, né? Da época da hippie, né? E ele faz todos os broxinhos, né, Zé? Então, e aí ele faz os broxinhos. Esse daqui mesmo, quem deixou comigo foi o Rambo, né? E aí eu coloquei aqui no colete que ele falou: ô, Gabriel, vou deixar isso aqui com você, vê lá pra diretoria aprovar e tal. Porque é o que acontece, no colete do Zapata, a gente pede pra todos os integrantes não pendurar nenhum tipo de broche, nenhum tipo, nada que não seja, se for referente ao clube, tudo bem, né? Aí passa por uma aprovaçãozinha lá. Passa por uma aprovação. Isso. Tá. Por exemplo, esse daqui é da festa de 60 anos agora 60 que fez, anos, né, chefe? É. Eu tenho uns lá em casa que eu nem coloquei ainda no colete, tem algumas subsedes que fazem, né, tipo... Faz desse facção, material aqui, tal, escreve o nome da facção e tal. E aí você vai ver alguns membros que tem, tipo. Né? Tipo, você vai visitar, ganha o. É, não necessariamente. Tudo, né? Essa daqui que ele tá usando aqui é de 50 anos, ó, a festa de 50. Esse aqui veio do México, né? Esse zapatinho aqui, ó. Que legal. Esse aqui já veio lá do México, lá. Presente do pessoal. E assim. Tudo que se coloca dentro do colete é do Zapata, né? É. Facção, tá? Sim, entendi. Porque um negócio mais padrão. Pendurava muita coisa e fica. Sim. Foi proibido, porque tinha. Os caras colocavam tudo quanto era coisa, aí começou. Desculpa, risada. O Pateta sentou aqui e falou que é os porta de geladeira. É, isso mesmo. Aí, isso, cara, toda vez que eu imagino, eu vejo os caras começam a rir sozinho, fala, mano. Você não consegue nem identificar, né, cara? Porque o cara tem tanto bottom, tanto coisa colocada ali no colete. Nós tínhamos um Zapata chamado Tatá. É poluição grande. Visual, né? Fica um negócio meio poluição visual. O que aconteceu? O Tatá era muito grande. Ele tinha muito... Foi no médico, o médico falou, pode tirar tudo. Você vai ficar com problema na coluna. Peso. Excessivo. Caramba. Mas era muito grandão. Tá. Ele teve que tirar tudo. Porque estava fortalecendo, estava ferrando a coluna. Pesando. Dele,
apertava ele, pi, penduradinho, sabe? Na verdade, a gente tem amigos, né, chefe, que tem vários botões em colete, a gente não tem nada contra, cara, mas claro. No nosso clube a gente procura... O que a gente fala que é, sempre coloca, que é questão do respeito, então... Sim. Quer usar, eu te respeito, pra mim não serve. Exatamente. Frase, né? O Patrícia não fala mesmo. Mas aí eu até comecei a rir, porque ele falou aqui, caiu todo mundo na risada. O Jean se rachou ali, eu falei, mano. E eu não consigo mais agora. A gente passa, eu falei pro Jean, a gente foi fui dar um rolê. Aí eu passei, o cara passou, eu juro, que eu virei as costas. Aí ele, ninguém entendeu porra nenhuma, eu virei, faz vídeo de conta, olhando pra lá. Aí depois pergunta o que aconteceu. Eu falei, brother, eu só não queria olhar pro cara que eu ia começar a rir, cara. Ia se lembrar da parada? Eu vi chegando, eu falei, mano do céu, esse cara não pode vir com o pé. Não dá. Eu achei uma comparação muito boa, tá ligado? Teve tempo no início. Tu punha as coisinhas. Teve tempo. Até eu também usei algumas coisas que eu punho que eu achava legal, mas que dizia conta do nosso clube, né? Tá. E aí a gente padronizou o colete, fizemos as taxas, as vírgulas. Assim, ficou bacana. Então, o máximo que pode ter das festas comemorativas e tal, né? Legal. Aí você falou que já pendurou umas coisinhas, aí outra coisa aqui, ó, curiosidade dos anos 80. Você andou com as motos com boneca pendurada, caixão, luz, essas coisas também? Porque a gente vê os vídeos antigos dos bikers e tal. Na época era o próprio negócio, né? Cara, tem uma foto do Torello que ele tá em uma, eu não sei qual que é aquela moto, chefe, mas era uma vermelha e branca. É uma Amazonas. Amazonas. Um tanque de Harley de tão alto. Tá. Mas ela toda pintadona, assim, vermelha e branca. Ah. Mas não tinha caixão, não, né? Não, saiu não. Só outra de 60 litros, né? E meu irmão tinha uma Amazonas com 42 litros de gasolina. Que pariu, que inveja. A gente ia nos passeios junto. Teve uma época que os postos fechavam sábado e domingo. Caralho. Fechava sábado e domingo, o negócio da gasolina e tal. E saía lá 10 a pata, eu e meu irmão com as motos com 60 litros, com 100 litros. Ia. Acabou, põe um pouquinho. Acabou, põe. A gente ia passear, bebia. Saía, curtia, família. Passando voltava, gasolina. E a gasolina dava. Tinha uma época que era de domingo também, né? Que não abria posto. Eu lembro que o meu avô. Eu acho que eu nem era nascido, mas conta as histórias, né? Meu avô ele estocava gasolina, né? Comprava tudo no entre sexta e sábado. Aí no domingo os caras iam lá, seu Zé, eu quero pegar um pouco de gasolina. Aí ele ia lá e dava gasolina pros caras. É mesmo. Era gente boa, velho. Bacana, né? E temos muito amigo, né? Nós temos um amigo lá, o Dentinho também, ele tem 20 Harley Davidson. 20? Das mais Knucklehead, Panhead Show. PVA desse maluco por ano me quebrou. É placa preta. Ele pinta de preto as placas, só que ele não paga não. Bicho, é meio... Assim, tem muitos amigos que a gente tá sempre junto, né? Os presidentes de clube lá, o pessoal dos Dragões, o Brutos, né? O Zé Ramalho. Legal. Balaio também. Balaio é um clube assim... Eu tinha amizade com os Balaio muito forte, desde os anos 80, né? Eu ia comentar deles aqui, que eu vi poucos, a gente vê poucos rodando, né? Outra coisa que eu já conversei com o Jean, um comentário assim, eu acho admirável a postura dos caras. Então, o que acontece? Sim. Os caras... Eles são, hierarquicamente falando, temos vários clubes assim, antigos aqui, temos o Clube de Campos, eu morei... 3 anos no Rio Claro, tem um clube de Rio Claro, era de 1938. Só que não era bem um clube assim, eles tinham moto tudo flathead, tudo moto antiga, Harley deles, mas eles não tinham assim, uma condição hierárquica. Ó, você vai olhar a moto uma hora, você vai fazer aquilo, você vai fazer aquilo. E Balaios não, e já vieram com essa condição hierárquica. Tá. Desde os tempos lá do Blint. Blint Bob, que foi o presidente, Joaquim. Tá. Eu tive a honra de conhecer a mãezinha dele, né? Legal. Cara. Puta do Blint é. Ele até era meio parecido comigo, a barba e tal. E eles amam o Blint até hoje de paixão. É ele o presidente, não tem outro, né? Sim. E aquele segmento deles é até hoje. É até hoje. Então, você vai fazer aquilo, você vai fazer isso aquilo. Não serve, não serve, serve, não serve, né? Legal. Então, assim, em matéria de clube,
os caras são os primeiros, né, bicho? Sim. Você lembra do Rio, chefe? A gente foi na festa do Balaios, do Rio de Janeiro, lá e foi em Penedo, né? Penedo. É, eles são de lá, né? O Balaios são do Rio de Janeiro. A gente foi, acho que era 50 anos de Balaios, eu não tô enganado. 50 anos. Ah. Foi legal pra caramba, cara. Tinha, eles sempre fazem, né, aquela tradição deles de Harley Davidson. Só Harley Davidson, nunca vi tanta Harley na minha vida. É, lá é só Harley, né? Só Harley Davidson. Tinha um espacinho lá reservado para o Motoclube Zapata, para encostar as motos. Cara, que dá, né? Esse respeito é muito do cara. É, tem uma amizade, né? Muito de longa data, né? E hoje o presidente é o Ibrahim, né? Toda a festa que eles fazem, eles nos convidam, a gente convida eles também, estão sempre junto com a gente. Qualquer festa a gente vai lá e faz uma reunião. Chama a gente lá na salinha, né? Esse comboio do Zapata foi legal, foi aquele que a gente andou a 50, 60 por hora ali no máximo. Tinha 60 motos, é o que eu falei, a Zapata vai fazer o comboio, vai pra algum lugar, é sem pressa, cara. Sem pressa, não adianta você ter pressa. 60, mas sabe o que é legal? Não é igual aos outros. É. Quebra. Todo lugar que chegava, os caras, deixa eu ver sua moto, Lelo. Você sempre tá mandando de Amazonas. Tá. Minha, mas assim, até eu, se tiver de Amazonas, eu falei, deixa eu ver sua moto, deixa eu tirar uma foto. Já levava a ferramenta, eu parava, já arrumava e tal, olhava. Esse cara, pô, mexi. Uhum. Mexi legal. Bom. A gente faz uma reunião para ver como é que tá nossos laços de amizade. E se alguém, a gente, por exemplo, com todos os motoclubes, assim, a gente preza muito a amizade, o respeito. Quando alguns abata, de repente, por bebedeira e tal, foge ao contexto, já pediu, qualquer coisa liga pra gente. Nosso corpo de diretoria, disciplina, que é o Fio, o Mário, o pessoal já, o Japa, sim, já cai pesado ali, já pá, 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 desculpa. Pra não ter nada, nenhum tipo de resistência de briga, nenhuma, zero. Então isso é muito importante. E com todos os motoclubes que nós temos andado, com todo mundo, né? Todos. É. Voltando a falar do Balaios, a gente esteve aí, foi, acho que foi na Zona Sul, chefe, que teve o... Teve aqui na Moca. Na Moca, foi na Moca, teve uma pegada deles lá. 30 anos, acho que de facção aqui. Foi. Né? O Pateta tava lá também, foi legal pra caramba. Tá, conversamos, tiramos foto juntos, puta. Que da hora. Aí nós chegamos no outro lugar, daqui a pouco ele chega no outro lugar lá, o Pateta. Ô, já está me seguindo. Quebrou as motinhas no caminho, né, chefe? Normal, padrão. Ah, se não quer, não fica ruim, né? Padrão. Estraga o rolê, né? Aí até vocês estavam falando do rolê que vocês iam lá, que só ganhava prêmio quem não quebrasse a moto não entrava. Conta aí, chefe. Todo lugar que vai, quebra alguma coisa. Quebra. Né? Ou pega fogo, pelo que eu entendi aí, no Ghost Rider. Mas esse aí foi inusitado, cara. Quando eu vi assim, eu nem acreditei. Nós fomos num evento, o Lamartine tinha uma XT600. O Lamartine é nosso advogado e tal. Ele tá meio afastadinho e tal, mas ele tá sempre lá. Nós fomos num evento perto de Bauru. Furou 11 vezes o pneu dele. Da mesma moto? Da mesma moto. Que isso? É. Fomos furando no início. Na volta eu falei, Lamartine. Era puro remédio o pneu. Você sabe que era os raios? Os raios soltos, eles iam cutucando. E a gente nunca deixou ninguém na mão. Sim. Né? Mas eu falei assim, ó, vamos fazer uma exceção, vamos largar ele, vamos embora. Deixamos a moto dele no lugar. Né? Tá. Que era perto da casa do Carlão Nômade. Ah, falei, o Carlão. Tem que tirar a roda e mandar um cara que mexe com aro arrumar isso que vai furar. Punha a proteção, o aro furava e furava a câmara. Nossa, então tava. Não. O curso era muito longo. Muito, né? Longo. Foi igual acontece, Dennis, né? Acontece. Já foi igual o Dennis agora, né? Que a gente foi lá no evento do Rebel Bikers, né? Uhum. Camarada meu lá de Piracicaba tava fazendo a festa. E aí o Dennis acabou de pegar uma Harley Chopper, né? Bobberzona assim, com paralama cortado, bem legal, né? A moto dele. Aí ele falou, meu, troquei o pneu, moto tá nova, vamos rodar. E aí é aquilo, né? No dia tinha combinado pelo menos uns 5 zapatas de ir, não deu. Para os caras ir, foi só eu e o Denis. E a gente tá ali na marginal, ali na Ayrton Senna, antes de chegar na marginal. E chegando na marginal, deu para dar uma paradinha, o Denis olhou para mim e falou, meu, o pneu é novo, eu acho que os pelinhos do pneu tá pegando aqui no paralama, que tá fazendo um barulhinho. Aí daqui a pouco a gente, não, tá beleza, né? Vamos ver o que dá pra rodar. Daqui a pouco ele começou a acelerar, começou a sair um pedaço do pneu.
Saiu um pedaço. Ele falou, não, acho que não é uns pelinhos, não. Não é uns cabelinhos, não. Tinha um ferro embaixo do paralama que tava cortando o pneu. Eita, aí a gente parou lá e paramos na bicicletaria, aí conseguimos pegar umas ferramentinhas lá, desmontamos o paralama. Aí amarramos, ele já desanimado. Não, vou embora, porque... Pô, já estragou. Eu falei que estragou nada, mano. Monta aí, vamos embora. Aí a gente foi. Pneu depois, cheio aí, rapaz. E rodamos pra caramba. Depois de lá de Piracicaba, a gente foi pra Mogi Guaçu ainda. Aí chegamos lá em Mogi Guaçu, onde tem a subsede lá. Zapata, né? A gente chegou lá. A gente tava num evento de outro motoclube. Fomos bem recebidos, né? Um evento bacana. E aí quando a gente... Eu vi uma foto lá do Alan, os caras estavam lá, né, comendo porçãozinho. Eu falei, nossa, caminhoneiro, vamos chegar lá em Mogi Guaçu. Aí encostamos lá, tava em casa, tava tendo reunião, aí tem um monte de Zapata lá, os caras, opa, os caras de Ferraz tá aqui. Aí foi legal pra caramba. Um rolezinho que a gente ia fazer um rolezinho curto, acabamos chegando em casa só de noite. É gostoso. E tudo tem uma história, deu certo com meu filho, o Emiliano, tem uma boberzinha, tá. Igual do Gabriel. Ah, pra que era um paralama assim, que vai ser legal. Eu falei, filho, assim, vai voar uma aguinha, né? Vai aí molhar. Aí o nosso Tico, ele fez um casamento lá em Poá. Um casamento bonito, né? Somos tudo de moto. Você foi? Nossa, esse dia desse casamento aí, cara. E ele foi vestido a caráter. Nós somos uma caráter. Tava todo mundo sóbrio. Aqui, né? Saindo da oficina, já se trocou, você já tô pronto faz 2 dias. eu nasci pronto, filhão. Aí o Emiliano me coloca uma blusa branca, que ele... Pegou um dinheirinho, ele comprou uma blusa branca, uma calça preta. Você vai assim, vou, filho. Põe o colete, com, né? Com aquele paralama. O paralama. Tá. Ah, na volta deu uma tempestade. Falei, meu Deus. Quando ele chegou em casa, era uma camiseta branca, tava preta. Não, a moto quando é bobber não tem jeito, nossa, né? Nossa. Não, você passou numa poça d'água, manda água nas costas, não tem jeito. O que tiver no chão vai pro... Vai pro cangote, costas, né? Cabeça, capaz, é assim capaz mesmo. De cair na viseira e dar passeio por cima. Assim, né? Ela água vem, ela cai no cangote aqui, você pode molhar, hein? Desse jeito mesmo. O seu paralama também, né? Ah, o meu, eu peguei agora, né, essa bobberzinha aí, tô rodando lá. Mas tá bonita, né? Tá bonita, né? Mas você passa numa pocinha d'água, molhou já. E o banco ainda, ele enxuga ali a água, ele segura a água, cara. Às vezes, se você lavar a moto, sentou ali, você fica com a bunda molhada ali uns 5 dias, mano. Não tem jeito. Tem o Pitu. Mas faz parte. O Pitu, nosso eletricista. Pitulino. Ele teve um acidente. A perna dele, um pouco não perdeu, né? Foi. Esse dia ele tinha um triciclo, o cara foi cimentar, subiu em cima do pé dele, quebrou o pé dele. Uma perna ruim. Foi o DiCaprio, o assassino. Aí ele montou uma moto pra ele com o motor da Shadow. Aí ele arranjou o motor da Bandit 1250 e colocou na moto. Não tem como. Você não tá entendendo. O Pitu, ele já tem a perna zoada. Tá. A perna dele já tem uns probleminha. Aí ele montou um triciclo lá que, pô, até viralizou, né, esse triciclo aí que o chefe fez. Motor de Santana. Show de bola o triciclo. Aí chegou um outro sapatinho lá e falou, pô, quero dar uma andada. Aí o cara que quis dar uma andada prendeu a perna do dono do triciclo lá, que é o Pitu. Já tinha a perna ruim. A perna zoada. Ele zoou um pouquinho mais a perna. E ele deixou a perna moscando na frente da roda. Tá. Aí por isso que ele virou o assassino. Tava, nossa, o assassino. Né? E assim, quando a gente vê... Eu tava até conversando antes de vir pra cá, tava conversando com o Pitu e o Robertinho. O Robertinho é do Faces da Morte. Ele é mecânico de Harley, né? Eu tava falando que tem hora que... Dá um negócio na gente assim, e eu falei assim, porra, acho que eu não vou nesse lugar. Sabe, não sei se você sentiu. Sente mal, né? Fala, não melhor, bate, melhor ficar de boa. Não bate aquele dia, né? É. Aí tava o Tito com meu filho, tava com a boberzinha, nós temos uma boberzinha, é rabo duro. Tá. O documento é rabo duro também. Pula tudo, velho. Essas são as melhores, né? Foram dar um passeio, ele com a 1250 Bandite. Tá. E eu falei pro Titito, ó, coloquei isso aqui, mas você vai ficar por perto? Ah, pai, vou ficar por perto. Foram dar um rolê. Acho que ele quis esticar junto com a 1250, aquela porra voou tudo, aquele esticador de corrente. Meu Deus do céu. Foi o Pitu e o Tito, né? Foi. Foi o dia que eles foram pra Guararema. Foi lá pra Guararema, mas sempre acontece, volta. É, normal. Né? Mas a gente já citou com várias pessoas que estiveram aqui, eu sei que na hora, às vezes, estressa. Mas sem perrengue, rolê não tem graça. Verdade. Não deixa, verdade. Lá. Verdade. Toda vez que quiser fazer tem que ter história coisa... pra contar. Nossa. E aí, rolês longos eu nunca fiz, Jean. A gente vai fazer um daqui uns dias, a André também.
Eu já tô chama nós, pô. É, já tô preparando eles, inclusive, que eu falo assim, mano, só cuidado com o seguinte. Eu, em situação tensa, perrengue, me dá crise de riso, tá ligado? Eu começo a dar risada. Então, brother, vamos resolver, vamos. Mas isso aí é uma primeiro. Qualidade, pô, é uma coisa boa. Mas aí, normalmente, quem tá perto estressa. Estressa, né? Você irrita. Tá puto, irrita. Ah, caralho, aí o outro tá rindo. E então, a gente é muito crente em Deus, em Jesus Cristo, sabe? A gente, e nós temos o capelão, o próprio Denis, ele é evangélico, ele prega a palavra, nós temos o capelão, tudo, né? E nós temos um clube irmão, que até é o Balieiro é um pastor, eles têm um pregadores do asfalto. Legal. O Camargo, e com a esposa, a Andréia é filha da minha esposa, porque considera mãe. E tem um carinho todo especial. E toda vez que a gente vai viajar, né? Eles pregam, eles fazem as orações para proteção. Tem que ter. Ah, sim. Tem que ter proteção. Isso é muito importante também, sim, né? Sim. Proteção divina, tudo. Cara, eu acho que isso nunca é demais. Eu sempre faço. Eu agradeço sempre o privilégio de estar sentando na moto que eu sempre quis ter na minha vida. Isso. De poder Show. Dar um rolê. E você tá com a moto da hora, hein, mano? Bem cara, eu amo de paixão. Ah, tem 8 litros no tanque, tem que parar, cara. Foda-se. Amo. A nossa bebezinha tem 7 litros. 7? 7. Tamo junto. Show. Amigos do posto. Mas sabe o que? Aí eu falo pra galera, eu falo, mano, eu sou velho. Velho, mija. Então a cada uma hora eu já preciso mijar. Então, posta essa. Quantos anos você tem? Tenho 42. É louco, mas eu sou velho desde os 15. Aquele alma de idoso. Sei, sei. Então, mano... Cara, mas eu também tenho isso. Às vezes a gente vai fazer um rolê mais longo, né? 700 km, 1000 km agora que vai ter Ponta Porã ano que vem. Ponta a gente vai fazer uns rolês um pouquinho mais longo. Meu. Cara, eu gosto de parar a cada 100, tá ligado? Melhor que deu 100 km, você para ali... Para 10 minutos, chega come um negocinho, dá uma esticada, né? É. Quem tiver que fumar um cigarro, fuma. É isso. Fechado. Então, é isso. O meu rolê é esse. Tem que... Troca uma ideia e depois segue viagem. Nem cansa desse jeito. Fui fazer uma viagem, uma historinha pitoresca pra gente começar. Pitoresca. Outra pergunta. Vamos lá. Precisava pra Campo Grande, pra resolver uma parada lá. Com os ex-zapata que saíram e tal. Eles fizeram bandidos MC. Tá. Os bandidos e tal. E minha moto tava parada. Aí meu filho Jonathan falou, pai, vai com a minha moto. Falei, puta filho. Vai com ela, pai, vou ficar feliz. Era uma broizinha. Pensa no cara que sofreu. Aí, por ser, eu vou sozinho, parei lá em Americana e peguei um sapatinho chamado Gnomo. Ele estava de férias. E eu falei para ele, Gnomo, quer dar um passeiozinho? Onde o senhor vai? Aí eu vou pertinho, vamos. Ele estava de... Ele tem uma CB300. Tá. Ele estava de shortinho, falei, põe uma roupa. Não, você vai voltar logo, falei, põe uma roupa. E também eu fui culpado, porque eu falei onde a gente ia, né? Filho, eu comecei a mandar, deu um pé d'água, nós, e aquela broazinha não passava dos 70, 80. Pegamos a pista, eu sei que nós rodamos 400 e poucos quilômetros. E o seu Torello? Calma, Guilherme, tá chegando. Mas onde tá chegando, seu Torello? Chegando na lua, né? E eu andava 50, 60 quilômetros, tinha que parar, porque não aguentava dor na bunda. E não falei pra ele, você não vou falar. Não vou dar esse braço torcer pro biker velho. Aquele banquinho, assim, meu Deus, me dá um poder pra aguentar essa dor na bunda aí. Bom, e parava. Seu Torello, você não tá parando muito, não? Pra pôr combustível, tomar um café, né? Andamos 600 quilômetros. Minha nossa. Paramos lá nos zapatos que nós tínhamos lá, tomamos uma cervejinha e tal, né? Aonde vocês estavam aí? Nós estávamos lá em São João do Rio Preto. Tá. Metade do caminho, 600. Metade do caminho, o rolezinho. É. Aí ele falou assim, ô Torello, acho que tô pensando em voltar. Assim, não vai voltar não, nós vamos dar mais 600. A gente tá quase chegando. Caralho. Chegou uma hora, nós estávamos chegando já uns 800 quilômetros, né? De bros, né? De bros. Eu já não aguentava mais. Ele falou assim, ô Torello, vamos parar um pouco, porque eu tô com uma dor na bunda lascada. Eu falei, puta, ainda bem que não é só eu, não, vamos parar. Todo mundo dóia. Sim. Eu falei pra ele hoje, ó, a moto, pra você fazer a viagem longa, tem que ter um banco bacana. É. Porque tem
fica impossível. Um item importante, né? Eu nunca dei muito valor, até pouco tempo atrás, mas mano. Se você faz viagem pequena, tudo bem. Mas uma viagem longa. Mas faz diferença, cara. Ano passado eu tava de Harley, né? E agora eu tô com uma Triumph, e aí dá pra sentir mesmo a diferença. O banquinho da Triumph é mais, né? Mais durinho mesmo. Sim, sim. Você falou desse negócio aí, eu conto uma pra você aqui. Chamei um brother meu que tava chateado com a vida. Falei, brother, vamos dar um rolê. Se parece, tá? Não. Não tô com cabeça. Eu falei, idiota, a gente vai para você ficar com cabeça, não é? Pra melhorar, né, pô? Tá, não, vamos. Vamos pra onde? Eu falei, não sei. Ele, casado, não podia, a esposa tava enchendo o saco dele também e tal. Normal, isso. Não vou citar nomes porque vou comprometer o Tavares. Boa, Tavares! Aí, falei, não, então em vez da gente ir muito longe, vamos pelo menos até Sorocaba. Pode ser? Pode. Como é que tá a previsão? Tá ótimo. Nem olhei. No final do ano passado, teve um dia que caiu uma chuva, que era o equivalente a 3 meses num dia. Morreu 10 pessoas afogadas. Nossa senhora. Nossa. Foi no dia que você foi andar de moto. Aí a gente sentou no boteco, falei, não, vamos tomar uma coca. Pô. Sim. A gente veio aqui, tomar uma coca, vai embora. Fechou? Fechou. A gente sentou no boteco, desagou, velho. Caiu. Nossa. Só a moto parada no restaurante, a Harley, que já fica mais inclinada. A Harley fazia assim, ó, balançava com a ventania. Falei, brother, não dá pra ir embora. Porque, tudo bem, eu não tô com medo da chuva, mas com essa ventania aí, a gente não vai ficar em cima da moto. Vamos esperar, vamos. Ok. A gente saiu conseguiu sair do boteco, 3 horas da manhã, embaixo de chuva, mas não conseguia sair da cidade, porque tava tudo alagado. Nossa senhora. Tudo sem luz. Mano. Quando a gente foi lá pra Presidente Epitácio, a gente foi e voltou debaixo de chuva. Debaixo de chuva. Debaixo de água, cara. Caralho. Debaixo de água. A gente pegou um trecho ali, depois que raiou o dia, né? Aí a gente conseguiu um pouquinho mais de boa, mas na volta tava eu, o Tijolinho e o cavalo. E assim, a gente foi batidão, né? Com as motos. Parava só a cada 200 km, né? Rodava, abastecia, acelerava, abastecia e embora. Tá. E aí a gente rodou um pouco ali, mas aí chegou um trecho, cara, que a gente tava num trecho da Castela ali, que você via a chuva lá longe, né? Você via aquele pretão assim, e aí a gente, vamos parar, aí colocou as capas e tal. Nossa. E aí você vê aquele texto que a chuva tá vindo aqui, né? Aquela curtinha. Nossa, cara. E é demais, cara. É gostoso também você pegar uma estrada de chuva, faz parte. É legal. Mas assim, foi muita água, cara. Muita água mesmo. Eu agradeço tudo, a chuva, ao frio, sabe? Assim, indo e voltando, chegando inteiro. Agradecimento total, né? Se chover, vai secar. É o que eu faço no meu pedido. Eu falo que eu cheguei em casa, no mínimo, na mesma condição que eu tô saindo. Com certeza. Se rolar, tá ótimo. Só uma vez que eu fiquei com medo por um amigo meu, cara. É mesmo? A gente foi pra Piracicaba e tava um dia mais quente, assim, igual teve hoje, né? Quente, chegou lá em Piracicaba, tava mais quente ainda. E aí a gente voltou. Tem 5 sol pra cada um. A gente voltando, tava em umas 3 motos e o meu amigo tava brilhante ideia. De ir com o capacete aberto, só de óculos escuro. Puta, e aí a gente foi, a gente ficou tranquilo lá, tomamos uma cervejinha e tal. E aí, voltando, na volta, mas caiu água. Caiu água. Era tipo umas 4 horas da tarde. E aí a gente ficou parado no posto, esperando dar uma parada, mas não parava. Parava a água. Uma hora que tem que encarar. Aí eu falei, não, vamos embora, né, mano? E já tava de noite. Já deu escurecida. E ele, com o capacete e o óculos escuro e... caminhão passando e mandando água pra cima, eu falava, nossa, mano. Aí a gente achou um caminhãozinho que tava andando um pouquinho mais, ficamos atrás, vamos fazer a Bandeirantes todinha atrás desse caminhão aqui. Porque era muita água, cara. Bebendo aquela água de pneu. Não, ele tava vindo na cara dele ali. E aí, mas na verdade, na volta, ele tirou o óculos, porque também não dava pra enxergar, né? Ele tirou o óculos e ficou com o olho ali. Eu falei, nossa, mano, vai dar merda isso aqui. Cheio de borracha nos olhos, caralho. Eu tenho hoje um capacete aberto depois de muitos anos, mas uma vez eu tava andando na marginal, filha da puta, eu nunca mais ando de capacete aberto, porque alagou, aí eu vinha aquela água na cara e eu imaginava, caralho, eu tô comendo bosta pra caralho. Nem sabe de quem. Então, aí eu lembro que eu cortei o capacete aberto e agora. Cara, mas você sabe que eu gosto de São Paulo? A gente tava em Pirassununga voltando, acho que com o Denis. E aí, na hora que a gente entrou na marginal, eu falei, nossa, tô em casa, olha esse cheiro de bosta da marginal, cara. Você já sente a fragrância de Sampa. Natural. Natural. Eu falei, nossa, tô em casa já. É bom que a gente é bem recebido. Sim. Sempre. O pessoal que não é de São Paulo nunca vai entender o que esse cheiro de bosta faz pela gente. Chama-se Marginal Tietê.
cara, pera aí, rapidão, só pra eu dar o recado, antes que eu esqueça aqui, que eu já fui, o chefe já cobrou duas vezes. Isso aí. Inclusive, vale pra vocês também, eu sei que vocês moram em Ferraz de Vasconcelos, não sei se vocês conhecem o Box 8, fica aqui pertinho. Eu não sei o nome, meu nome da rua. Que você Ricardo, Jafé. Ricardo Jafé. Ricardo Jafé. Ela sabe de todas as coisas. Sabe, mas pra você aí que não sabe, é Ricardo Jafé, o link tá na descrição. Clica lá, tem o endereço e tal. O cara é um lava. Não é lava rápido, tá? É um lava motos e tem um lava rápido de carro. Por que eu dou essa diferenciada? Porque o trampo dele na moto é foda. Show. Então a gente chega com a moto quente. Aí tem gente que fala assim, ah, vou esperar esfriar. Vai o caralho, vai meter a VAP lá e rachar o troço todo. É, racha o bloco. Ele lava com vapor quente, com vapor de água. Caraca. O Júnior nosso, que vende, tem um Zapata nosso, talvez ele até conheça. Sim. Ele trabalha com os produtos última geração. Ele só usa. Eu acho que conhece. Os negócios coisa top. Especial, né? Então, cara, ele faz um trampo muito legal a preço justo. Isso é importante falar. Então, seja para o carro, seja para a moto, eu acho o preço muito justo. É bom, a gente vai deixar na reunião, a gente já passa um link. Pode fazer a reunião lá, porque tem bastante espaço. O cara tem barbearia, tem corte de cabelo, tem um bar, tem um lugar para churrasco, tem estúdio de tatuagem. Pede a gente fazer uma reunião lá um dia. Show, pega show. O pessoal, leva o pessoal, marca sim. Direitinho, né? Boa. A gente vai lá, faz uma... E se chegar lá, falar que conheceu aqui no Ghost Riders, ou lá no Papo de Capacete, para você que está assistindo pelo outro lugar... Você ganha o corte de cabelo ou a barba. Caraca. Preciso, obrigado, viu? Pega outra coisa. E a primeira bebida por conta da casa. Aí. Seja uma cerveja ou um refrigerante. Ele falou que água não. Água, quiser água, tem bebedouro. Mas é um local que lava motos, tem a barbearia. Tem a barbearia. A barbearia, o bar, o estúdio de tatu, tá lá. É o conjunto, né? Bem legal. Mas faz parte do rolê. Bem legal. Porque a lavada de moto, por isso que eu falei, não é um lava rápido, é um lava motos. Lava motos. Cara, a lavagem mais simples do cara é uma hora e meia. Então você tem o que fazer nessa outra uma hora e meia. Sim. Tá? É, pô. É, porque você vai ficar. Perfeito, você né? Vai. Dificilmente você vai chegar lá, vai largar e vai embora. Só quem mora perto. Sim. Então, pra você ter o que fazer, então. É legal vocês saberem até, tem esse espaço. Falar que conheceu aqui, a galera que quiser cortar o cabelo, fala que conheceu, já ganha o corte de cabelo ou a barba. E a primeira bebida por conta da casa. Bom, né? Show de bola. Eu lavo a minha moto bem male-male, tá ligado? Dou aquela lavadinha base, mas precisa levar no... Às vezes precisa levar no local bacana, que é pra ficar limpa de verdade, né? Coisa dele, inclusive. Não, então, e lá ainda é um lance que é uma estética também, né? Então não é só lavagem. Você tem outros serviços de cristalização, colocação. Cristalização, vitrificação. Falou. Tá escrito lá, estética automotiva, show de bola. É serviço especializado mesmo, né? Então, meu, é um negócio que vamos vale. Fazer uma reunião lá. Ele mesmo fala que se você fizer a lavada intermediária dele, você pode ficar 2 meses sem lavar a moto. Caraca. Inclusive, bom, pra vir pra cá, a galera que já me conhece, a galera que já segue aqui, sabe que pra vir pra cá, scooter é vida, amo scooter do fundo do meu coração. Quando vocês saírem, você olha a minha lá. Faz quase um mês que eu lavei. Lembra ter um negocinho pendurado assim? É. Ô, chefe, tem que trazer uns zapatos aqui, porque tem uns que estão uns 30 anos sem lavar a moto. Que né? Vale, Cara, e vale. Então, faz quase um mês que ela foi lavada. Aí você olha como é que ela tá, você olha, parece que ela foi lavada ontem. Show de bola. Ele passa lá os negócios. Perfeito. Você passa a mão, você vê que ela tá em produto de primeira, né? Coisa. Cara, o bagulho é bom. Qualidade. Inclusive você aí que tá de casa, se liga no recadinho aí. Tem até um recadinho mágico ali pra ele. A gente vai interromper sua entrevista muito rapidinho aqui no Box 8. Se você vier lavar sua moto ou carro e falar que descobriu aqui no Ghost Riders Podcast ou lá no Papo de Capacete, você ganha o cabelo ou a barba e o primeiro chope pela conta da casa. Traz aí, o capricho é excepcional, a partir de R$100 a lavada e você sai com a máquina bonita e sai até mais bonitinho, não sei se vai fazer milagre. Vem aí, não esquece de falar que viu aqui no Ghost Riders ou no Papo de Capacete, hein? Aí, é isso, então vê se não perde, link tá na descrição, o QR Code na tela daqui a pouco aí, cadê, só pra pegar o jeito de surpresa, enquanto ele, eu acho que é daquele lado, não, esse é o nosso, cara, daqui a pouco aparece. Se você não tiver QR Code, o link tá na descrição. Fica em paz. Legal. Aí, clica lá. Só seguir, chega lá e fala que conheceu aqui. Que vamos pular tá garantido. Um negócio legal. Vamos lá, galera. Mano, né? Box 8 aí, curtiu um... E vale, mano. E vale. Sonzeira, tá ligado? Cara... É tudo que a gente gosta, né? É ruim. Ambiente bike. Se for fazer a reunião lá, ele falou que coloca a churrasqueira pro lado de fora. Já... É só avisar. Na hora que você chegar lá, o carvão já tá aceso e quente. Putz,
Que legal. Tá ligado? Ele tá sempre querendo fazer um passeio pra cá, né? É, e é pertinho, é facinho de vir pra cá. Pô, né? Rapidinho, né? A gente vai marcar, vamos marcar pra trazer a galera. Tá bom, sim. Pô, se não for uma reunião fechada, dá um toque, a gente cola também. Não, reunião reunião dos caras é o bate, mesmo bate-papo que nós tá tendo aqui. Quando sai de moto, é isso aí. É legal, legal conhecer o pessoal. Sim, né? Sim. Cada uma pessoa muito legal. É sempre uma amizade nova que você vai conhecendo, né? É, isso é importante. É a melhor coisa do motociclismo. Isso. Cara, é a gente chegar num lugar e eu nunca fui mal recebido num lugar, cara. Nunca tive problema de nada, assim, de me tirarem, não sei o que. Acho que a gente, quando a gente chega com respeito, sim, a gente não tem problema. Sabe, na realidade, eu encaro uma coisa, e no final da nossa magnífica entrevista, vou dar o meu parecer, por favor, sobre tudo isso que está acontecendo, sobre todos os motoclubes, todos, sem exceção. Eu posso, assim, esquecer de alguns nomes, de irmãos meus, meus filhos, todos os filhos, né, dos clubes que... O pai, me chama de pai, né? Uhum. Eu acho isso muito legal, né? Sim. Assim, posso não falar o nome de todos, mas assim, pensando em neles tudo, nós somos os mensageiros da paz. O cara que anda de moto é o mensageiro da paz, o cara que vai chegar no lugar, vai trazer alegria, vai trazer amizade. Sabe, todo lugar, graças a Deus, em todo lugar que eu vou, faço uma amizade legal. Por isso que, desde o passado, quando eu saía, ia para todo lugar, eu pegava minha Amazonas, assim, hoje eu vou fazer um itinerário. Falava um pouquinho de meus parentes, no meu amigo e tal. Vocês estão sempre com palavra de carinho e paz. Os motociclistas, não adianta querer ser igual aos Estados Unidos, ou, sei lá, Alemanha, sei lá. Aqui é o Canaã. Isso aqui é a terra da paz, tirando essas coisas que acontecem no mundo, que a gente nem toma. Nós temos nosso mundo à parte, nossa sociedade, nossa família. Nós temos que pregar paz e ninguém é melhor que ninguém, não sou melhor que você. Você pode ter 10 motos, se você ficar doente, você não vai andar com nenhuma. Sim. Nós conversamos hoje. Verdade. Então, tudo que nós temos na mão é agradecer a Deus, curtir, passear, tomar cuidado o lugar que a gente vai. Se for bom, você vai. Se não for bom, você não vai. Não vai. Vai te fazer mal. Não vai ser bem tratado, então, e encarar todos como seu filho ou seu irmão. Aí a coisa começa a melhorar. Entendeu? Esse é o que eu penso no motoclube. Em todas as lives eu falo isso, sabe? Legal. Agradeço todo Zapata, todo lugar que tem Zapata, em todo lugar que tem um motoclube amigo, tenho vários presidentes de motoclube, né? Cada um com a sua história, com a sua filosofia de fazer as indicações, dragões gosta da espada, outro gosta de dar tapa na orelha, entendeu? O Falcão gosta de dar tapa na cara, lá, muito louco o Falcão lá, muito. Quer dizer, respeito, né? Entendeu? E aí nós vamos seguindo a nossa vida de biker, né? Isso aqui é maravilhoso. É uma vida que. É uma vida à parte que nós escolhemos. Sim, né? Sim. Né? Eu falo pro chefe que é igual eu e ele. E mais alguns diretores, né? A gente que trabalha pelo motoclube, faz um trampo ali, né? Eu falo, nossa, chefe, a melhor parte daquele pagamento é quando a gente tá na estrada ali, quebra uma moto, tamo junto, ou vamos parar pra comer, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Já faz uma resenha ali. Cara, umas coisas assim que quem é de fora não entende, cara. Sim. Não vai entender nunca. Quando quebra uma moto nova, eu falo, pô, aí pessoal, a moto velha também não quebra moto. É claro que... Sim, na resenha, cara. É isso, é o que a gente falou no começo, é o respeito e o amor pelas duas rodas, é o vento no rosto. É, e sim. Se é grande, se é pequena, se é uma 125, se é uma 1000, vai pro mesmo lugar. Vai pro mesmo lugar. Esses dias a gente fez um rolê, eu tava com o Tijolinho, a gente foi pra Salesópolis, né? Era um rolezinho próximo, e aí qual que foi a ideia, né? Tem uns caras que tem umas motos, umas cilindradas mais altas, outros, algumas cilindradas menores e tal, só que aí o velho falou, não, esse rolê aqui vai ser só cilindrada baixa. Não quero motão no comboio, não. É. E aí a gente foi pra Salesópolis, assim, mas sem pressa, né? Paramos pra comer um torresmo lá no Mineiro. Aí para em outro lugar, para daqui ali. Eu acho que esse foi o rolê que não quebrou moto, né? É, porque tava devagar, né? Tava de boa. Foi o rolê que não quebrou nenhuma moto. Com cuidado, né? E é gostoso, cara. Gostoso. E o próprio Tijolinho mesmo, ele tava com a 125, né?
E ele dando uns cento e poucos por hora, ele fala, caramba, esses caras não andam. Eu falei, mas pô, você chamou os caras pra andar devagar e você quer que os caras correm? O nosso diretor, Tijolo, ele é diretor financeiro, conselheiro financeiro, ele tinha uma IES 125 azul, até aqui, pariu. Não sei o que ele fez naquela moto. Não ficava atrás de ninguém. É mesmo? Tô te falando. Porque essa moto, ela tem o histórico de viado de não andar, né? De não essa andar. Essa aí andava. IES. Não sei o que ele fez, se ele fez uma reza lá. Tá? Ali vai pegar uma moto agora. Mas ele andava pra caramba o Tijolo. Boa. Acelerava legal tudo. É igual a do Tijolinho, aquele dia tava com combustível de foguete, cara. Tava passando todo mundo. Ah, tem umas que é foda. Aí eu vou encaminhar pro final aqui. Sim, é. Agradeço de verdade a mensagem, foi um prazer. Cara, muito grande conhecer você. Já tinha visto vídeo, já tinha visto outro podcast. Já tinha visto o nosso amigo gordo lá, eu tinha visto o podcast. Gordo, você foi lá. Boa. Inclusive, abraço pra você, viu, gordo? De vez em quando ele tá aqui trocando ideia com a gente. Legal, é. Comenta, a gente assiste o dele lá e tal. Meu, a honra grandiosa, assim. E o nosso agradecimento clichê é o tempo. Então, prazer é nosso. Obrigado pelo tempo de vocês. Fazer um agradecimento pro nosso. Nós temos um social muito forte. Legal. Que é o Dr. Marcos Vinícius, né? Tem o Tico, tem um pessoal que ajuda. É o Deda, social, né? Muito forte de cesta básica, cadeira de roda, roupas, tudo, né? É, pegar toneladas de alimento, entregar Marmitex. Legal. Um agradecimento a eles, que eles fazem isso por amor. Né? Isso é muito importante. Aproveitar. Sim. E o que eu me esqueci, na outra a gente fala mais. Que venham de novo, por favor, porque eu sei que tem muita história. Tem bastante. Eu me controlo, às vezes, assim, quando é assim, que eu sei que tem história pra caceta, tanto do clube quanto da pessoa, eu fico, ai, caralho. Respira, porque senão o podcast vai durar 5 horas. Vai durar 10 horas de podcast. Vocês aqui, né? Aí eu sempre falo, meu, vocês já conhecem o caminho, a casa de vocês, a porta tá aberta. E eu espero de verdade que a gente possa fazer mais um, pra ter mais história, contar mais perrengue. Chama nós de novo que vai ter mais história, na próxima. Esse lugar simplesmente é maravilhoso. Já, desde o começo, entramos aqui, já é tudo maravilhoso, tudo legal. Vocês também são pessoas maravilhosas. E bom. Faço questão que um dia vai conhecer a nossa sede lá. Vai conhecer as soldadeiras. Legal. Tem meu contato, cara. Só marca, a gente vai. Fechou, a gente marca um churrascão. Marca um dia pra gente ir lá no... No box. O Anjo, cara, ele não é porque é parceiro nosso. O Anjo é um cara sensacional, cara. A gente fez um rolê domingo agora, todo mundo junto. E aí a gente ficou pra trás. Eu falei, pessoal, eu tava gravando pro meu canal, pra cá, não sei o quê. Eu falei, mano, deixa o pessoal ir. Eu vou ficar pra trás pra poder ter imagem limpa, senão tem um monte de bunda na minha frente. Porra. E aí a gente indo, aí eu olho, tá, ficou eu, a Andrea tava com o Jean, daqui a pouco eu vejo o Ângelo passar lá na frente. Com a moto desligada, olhando pra cima, porque era a estrela da Velha de Santos. E a gente foi na resenha lá no fundo o tempo inteiro. Cara, o cara é sensacional. Bacana. Então é um lugar que. Negócio da energia, das pessoas e tal, a gente. Mas da hora a gente vai conhecer, sim. Se tornou parceiro num rolê. A gente se esbarrou na entrada do lugar que a gente parou pra comer. Se conhece, na estrada as amizades. Foi na estrada. Sim, sim. Nos perrengues, né? É isso. Porque quando tá tudo bem, tá tudo bem. A hora quando começa. Aí você vai ver quem é seu brother mesmo, né? A gente se esbarrou, a gente se atropelou pra pegar a comanda do lugar. Começamos a trocar ideia. Vamos lá. Ele não tinha inaugurado o box ainda. Mostrou pra gente a planta. A conversa começou, fomos lá conhecer, blá, blá, virou parceiro nosso, estamos fazendo rolê junto de novo. Que bom. Legal, cara, grande amizade, né? Cara, por isso que a gente indica com o maior prazer do mundo, assim, porque eu sei que ninguém vai ser mal recebido, né? Vai ser legal pra caralho. Então, tá, e o trampo de excelência, né, mano? Embaixo, trampo, cara, de excelência, isso que é legal, o diferencial. E pra finalizar, agradecer você, porque isso que você faz, vocês fazem essa equipe maravilhosa, é que reforça os laços de amizade entre todos os motoclubes, porque aqui nós temos um lugar de paz, e agradecer a todos os presidentes, que eu, de repente não citamos, né, todos, cada um tem uma história magnífica, todos, sem exceção, a todos os nossos irmãos, meus filhos da Pata, né, e dos outros clubes, e em especial para vocês, que hoje foi um dia maravilhoso. Obrigado. Parabéns. Fico feliz que você tenha gostado. Da... Bacana mesmo. Porque é uma honra mesmo para nós aqui, mesmo. A gente vai eternizar já no nosso quadro lá, mas obrigado mesmo. Obrigado a vocês por tudo. Show de bola. E vocês que assistiram até aí, muito obrigado. Não se esquece aí de deixar seu like, de
se inscrever no canal. Eu já ia falar de novo, nunca te pedi, já te pedi sim, mas peço de novo. Se inscreve no canal, deixa seu like, isso é importante pra caralho pra nós. Porque é a forma que o algoritmo do YouTube entende que você gostou da parada. Então, mesmo se não gostou, brother, clica assim mesmo. Se inscreve aí, pô. Se inscreve, Ghost Riders aqui, show de bola. Como é que não gosta, cara, dessas histórias? Meu, é isso, você tem que andar de pneu murcho se você não gostar dessa porra. É porque não pula muito. Ó, vai furar 11 vezes o pneu, viu? 12, pra poder superar o cara. Vai furar 12. Se não se inscrever, vai furar 12 vezes o pneu. Tá aí, ó. Essa aí eu vou falar nos próximos, tá autorizado? Boa, fechou. Tá autorizado. Então a partir de hoje, quem não curtir 12 meses de pneu furado, grande abraço pra vocês.